Corinthians e Cruzeiro. Aqui fala Milton Leite. E aí, Mauro, a expectativa para o jogo de hoje? É sempre muito boa. Até quando o jogo não é bom, fica melhor com a sua narração, Milton Leite. Os árbitros e os capitães dos dois times vão na frente e logo atrás vêm os outros personagens desta novela, os jogadores. A bola está em jogo. Corinthians tornou-se um exemplo de disciplina tática. O time está jogando por música. Ou é agora ou é nunca. Tem que ir com tudo pra frente. E é escanteio. Consegue a primeira boa chance de gol. Rebatida do goleiro. A pressão é tanta que só cede o escanteio. Ele foi de peixinho. Ele resolveu passar ali pelo meio, hein? Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Inverte a bola. Uma jogada muito usada pelo time. Boa recuperação. Podem começar a jogada dali. Passamos a marca dos 15 minutos. E lança a batida! Disparou pela esquerda. Parte para a cobrança. O que ele está tentando por ali? Encontrar um espaço? Passou para frente. Bom, foi bom o trabalho, muito bom. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Corinthians. E lança a batida! É agora ou nunca, pode ser o gol da vitória. O Corinthians, ele não esperava pegar tão mal na bola, ela foi longe. Ele está se antecipando muito bem nas jogadas. Disparou pela esquerda. E lança a batida. Tocou! Gol! Veja aí de novo. Esse é o lance, ó. Corinthians. 1-0 pode não ser muito, mas também pode acabar sendo o suficiente. É um jogo muito equilibrado para você bobear. Corinthians. Agora é ter calma e garantir o resultado. Agora precisa ter paciência, trocar a bola sem pressa, sem afobação. Usando toda a sua força aérea hoje. E ela é bem forte. Difícil você fazer uma bateria antiaérea contra um time como esse. Chuveira, levanta a bola para a área, faz uma quermesse dentro da área adversária. Corinthians. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Lado direito, Corinthians. Lado esquerdo, Cruzeiro.
passou rodando por ali, hein? Que beleza! O que ele está tentando por ali? Encontrar um espaço? Passou para frente. Xiii, será que vai chegar nele? Boa recuperação, podem começar a jogada dali. Ele está se antecipando muito bem nas jogadas. E lança a batida! Ele não esperava pegar tão mal na bola, ela foi longe. Tocou de cabeça. Ele está se antecipando muito bem nas jogadas. E lança a batida! Tocou de cabeça. Corinthians. Ele segue com a bola. Até agora, 30 minutos jogados. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Essa foi de cabeça. Muitos cruzamentos no jogo de hoje. É, muitas vezes é um jogo bem feinho, né, Milton? Mas funciona, né? Você tem um pirulão lá na frente, a zaga bobeia, o cara mete a cabeça, mete a canela e faz o gol. Não é bonito, muitas vezes é chato, é bastante previsível, mas às vezes dá certo. Pode ser agora. A batida, golaço! Gol! Veja aí de novo, esse é o lance, ó. Cruzeiro. Agora não tem outro jeito, é bomba meu boi, jogar o time pra frente pra tentar pelo menos um empate. Que grande bola metida ali pela ponta.